Uma entrevista da nossa repórter Paula Sack, um espetáculo, com o bicampeão mundial de jiu-jitsu, integrante da equipe Brasa, Felipe Costa. Ó, fica ligado porque o Felipe Costa tem histórias muito interessantes para contar. Tá começando mais um bate-papo na sua telinha. Aqui com o bicampeão mundial de jiu-jitsu, faixa preta da equipe Brasa Urca, Felipe Costa, que passou 6 meses do ano de 2006 ensinando arte suave pelo mundo. Tudo bom, Felipe? Tudo bom. Como é que começou essa aventura? Foi em 2003, eu conquistei meu primeiro título mundial na faixa preta, com a ajuda da minha equipe Brasa, do meu professor Rodrigo Cumprido. E a partir daí começaram a surgir convites para fazer viagem. Já em 2003 eu fui chamado para ficar 3 meses em Houston, na cidade do Texas. E lá eu fiquei dando aula em 3 academias diferentes. E o jiu-jitsu tem crescido muito no mundo todo. Então é um mercado que está em expansão e os professores brasileiros estão sendo muito convidados para dar aula fora. A sua maioria vai para dar seminário, que é uma coisa que você fica 2 dias, dá 2 horas de aula, 3 horas. E a gente percebeu que isso era uma coisa muito impessoal, era difícil de passar mesmo o aprendizado para os alunos e para os professores. E a gente resolveu criar um programa em que a gente fica 1 semana, no mínimo, em cada academia, em cada cidade. Muito legal, até para conhecer mais da cultura, da vida das pessoas. Exatamente, quando a gente fica mais tempo, é muito mais fácil ver o que, que o aluno está precisando e a gente acaba vivenciando a cultura deles mesmo. Porque a gente vai e não fica em hotel, a gente dorme na casa de um aluno, de um professor, então a gente está se alimentando da mesma forma que eles se alimentam, entra mesmo na rotina de cada cidade, de cada país. E acaba descobrindo as maneiras mais fáceis de ensinar arte suave para os atletas gringos. Não tem dúvida, assim. Isso dá uma experiência enorme. E a gente acaba tendo justamente essa facilidade, mesmo passando em diferentes lugares, porque o jiu-jitsu é um esporte novo no mundo e com a experiência que a gente já traz aqui do Brasil, se torna muito fácil dar aula lá fora. Bom, tudo começou então em 2003 e desde então você não parou mais de viajar. Em 2006 foram 6 meses pé na estrada. Como é que foi? Exatamente. Você passou por... De vários lugares. 2003 foi o pontapé inicial, a partir daí, cada ano que passa eu estou viajando uma quantidade de tempo maior. Em 2006 já foram 6 meses e passei por vários países, várias cidades, tem algumas histórias interessantes para contar. Por exemplo, meu primeiro destino foi no México, onde eu visitei 3 cidades diferentes. Uma ao norte, a outra a cidade do México, que é a capital, e a outra mais ao sul. E eu fiquei impressionado como, nas diferenças, mesmo sendo dentro do México, como uma cidade era bem diferente da outra em termos de geografia e até a característica dos povos, apesar de todos no México serem muito semelhantes com o Brasil. São muito receptivos, são muito carinhosos, e isso a gente sente. Eles se sentem também muito próximos de nós, então é uma coisa bem legal. Isso facilita também na maneira de ensinar, né? Com certeza, a gente se sente mais à vontade, acaba criando uma afinidade muito maior e fica mais fácil de ensinar. Agora, dúvida. Essa coisa que você contou do México, 3 povos dentro do mesmo país, como é que é a metodologia? É a mesma? Foi a mesma? Como é que foi? Olha, nesse caso do México, eu dei aula em equipes diferentes, então teve uma equipe que era completamente iniciante, então a gente tem que e ensinando posições bem simples, para eles entenderem o que é o jiu-jitsu, que era uma cidade que tinha muito contato com outras artes marciais, que tem soco, chute, que não é a característica do jiu-jitsu. Então a gente tem que explicar ali os princípios de alavanca, como é que funciona para cada movimento do jiu-jitsu. E até a filosofia mesmo, exatamente. O que é o jiu-jitsu. E uma coisa que eles admiram muito é o fato de... Porque o jiu-jitsu... A maneira que ele foi desenvolvido no Brasil, como ele se tornou muito mais técnico e tudo. Então a gente procura sempre passar isso para cada um deles. Depois do México, qual foi seu destino?
Depois do México, eu fui pro Alasca. Caramba! Quando eles me convidaram, eu também fiquei surpreso, nunca esperava. E aqui eu só ouvia piada, todo mundo falando, pô, vai pro frio e tudo. Mas incrível que pareça, eu fui, era final de verão, então não estava nem nevando na cidade que eu fiquei. Tava chegando, apesar, era acho que setembro mais ou menos, então tava começando a ficar frio, tava começando a esfriar. A temperatura mais ou menos. A temperatura tava por volta de uns 8, 9 graus, que é frio pra gente. Não, mas... muito quente pro Alasca. Exatamente, pro Alasca tá ótimo. Nem imaginava que o Alasca chegava a 9 graus de temperatura. Exatamente. E sempre que eu vou para uma cidade, eu procuro fazer uma pesquisa antes, ver como é que é e tudo. E foi interessante que num site que eu entrei falando sobre Alasca, falava justo isso. Que você não vai ficar hospedado em um iglu, tá entendendo? Falando, e você não vai ver pinguim por aqui, entendeu? Que é o que o pessoal, todo mundo espera isso. Inclusive foi interessante que eu tive a sorte de, em um dos passeios que eu estava fazendo lá, em uma reserva, ver três ursos pretos, que é uma coisa raríssima de ser visto, mesmo para os habitantes de lá. Tem gente que mora lá por anos e não tem a chance de ver, e vi três filhotes de urso. Então fiquei filmando ali, admirando, um pouco de longe, claro, pois que encontrou três filhotes de urso, não pode ficar muito perto não, que a mãe tá por ali exatamente. Também, né? Mas inclusive, eles ensinam o seguinte, lá tem o urso negro e o marrom. No marrom, que nem a gente está acostumado a ver, tem desenho animado, você tem que fingir de morto, que ele te cheira ali, perde o interesse e vai embora. É verdade, eles me explicaram isso, é uma coisa que eu cheguei lá, eles já me contaram como é que tinha que agir. O urso preto, como é que faz? Dá uma conferida, finge de morto e ele vai dar uma mordida para dar preto, pra você pele. Tem que correr, porque se pegar ele vai te matar, com certeza. E você viu o filhote de quê? De urso? Do urso preto. Só que dentro do carro. Então uma distância segura, a gente estava na estrada, chegou perto, a gente viu num gramado, o carro já parou e a gente foi admirando, daqui a pouco eles entraram e aí a gente perdeu de vista, entendeu? Mas foi muito interessante, o Alasca realmente me surpreendeu, muito bonito, e tive a oportunidade de ver, não era mais a época da desova, do salmão, mas ainda assim a gente era uma época que não podia pescar, porque a gente chegava em rios e via aquele rio limpinho, você via vários salmões ali parado, quer dizer, seria até uma covardia você pescar um ali que estava de bobeira ali, entendeu? Então foi lindo ver isso, tem até foto aqui que eu posso te mostrar. E depois do Alasca, qual foi a sua parada? Depois do Alasca, eu fui para uma cidade no Texas, uma cidade pequena, em que tem um grupo de alunos nossos lá que abriu uma academia. Eu e o Comprido somos os responsáveis. Todo ano a gente vai, cada um, a gente alterna, cada um vai uma vez. E é interessante que é uma cidade rica em petróleo. Então a maior forma de dinheiro, de renda que eles têm é justo a extração do petróleo. E eu fiquei hospedado num rancho de um dos caras que vivia disso. Então é como se fosse um mini shake, entendeu, no Texas, porque você está andando ali para aquela fazenda enorme, tudo plano, e você vê aquelas bombas de extrair petróleo funcionando dia e noite, carro entrando, saindo. Então, quer dizer, foi uma coisa também bem interessante. Incrível, né? Passar por essa experiência. Que viagem enriquecedora, hein, Felipe? Pois é, eu fico... E isso tudo graças ao jiu-jitsu, né? Ninguém podia esperar um esporte que no Brasil, na verdade, não é nem tão bem visto. Está começando a mudar essa imagem agora com os atletas e com lutadores profissionais. É uma coisa que, às vezes, aqui a gente fica até receoso de falar, porque é mal visto. Quando a gente viaja, a gente é tratado realmente como uma estrela, como um rei, entendeu? É uma pena isso, né? Que você precisa sair do seu próprio país para ter um jiu-jitsu reconhecido, arte que foi desenvolvida aqui, território brasileiro. É verdade, mas isso é uma coisa que a gente vai conseguir mudar aos poucos. Já está mudando, né? Já está mudando. O jiu-jitsu foi muito mal interpretado por algumas coisas do passado e acabou que certas atitudes... vamos dizer, de violência que acontecia, que geralmente, a maioria das vezes, não tinha nem lutador de jiu-jitsu envolvido, acabava sendo generalizado. Não, os baderneiros é que bagunçaram tudo. Eu até brinco às vezes assim, quando tem uma briga, sai no jornal, lutador de jiu-jitsu
Aí uma notícia que eu vi, o cara deu soco no motorista dentro do carro, aí fala que é lutador de jiu-jitsu, um cara que a gente nunca viu lutando, a gente não sabe se a academia é. E eu brinco até falando assim, a mesma coisa que você ir no aterro do Flamengo, ter uma briga numa pelada lá, e a gente falar que os jogadores de futebol são... Entendeu? Não dá pra comparar, porque uma pessoa briga na rua não quer dizer que ela seja um atleta, um lutador, entendeu? Todo mundo que for conhecer essas pessoas que estão envolvidas com o esporte, vão ver, existem vários projetos sociais, como o nosso que a gente faz aqui na academia, na URCA, em que a gente dá aula para os deficientes visuais, que já está tendo uma procura enorme, tem criança na fila que a gente não está tendo oportunidade ainda de dar aula, de tanta gente que está procurando, isso tão certo que está dando, entendeu? Depois do Alasca, você foi para onde? Ah, pro depois Texas, do Alasca, fui do Texas. E depois do Texas? Do Texas, eu passei na Califórnia, porque tinha um campeonato, mas fiquei só um fim de semana. De lá, eu fui pro Tennessee, onde eu fiquei 5 dias gravando um DVD instrucional, uma coisa que também já foi feita todo em inglês, porque vai ser lançado lá fora. E de lá, eu passei em Nova York também, coisa de dias, não dei aula. Nova York, então, Felipe, foi as férias da sua viagem, né? Você só deu uma passadinha sem dar aula. Pois é, passei só 5 dias, meu irmão tá morando lá, fiz uma visita para ele. Isso é uma coisa, às vezes, que é cansativa, porque quando você emenda uma cidade na outra, às vezes não tem nem descanso, é sábado, domingo, dando aula, tudo. Mas, de qualquer maneira, é prazeroso, né? Porque a gente faz isso aqui no Brasil todo dia e a gente gosta de treinar, de dar aula, então vai tranquilo. De lá, a gente já foi direto, eu fui direto pra Bélgica, que é um lugar que eu já tô indo desde 2003. É uma equipe que já tá com a minha supervisão já esses anos todos e já tem dado melhoras, inclusive 2 atletas vieram disputar aqui o Internacional de Master e foram campeões na categoria deles, faixa azul ainda na época, hoje eles são faixa roxa. Tá certo. E depois, a parada da Bélgica, qual foi? A gente foi para Espanha, onde a gente ficou dando aula na cidade de Valência. Foi muito legal também, era um professor faixa marrom que fazia jiu-jitsu, aprendeu jiu-jitsu brasileiro no Japão. Então eu falei, por que você foi no Japão e não pro Brasil? E a resposta dele até me surpreendeu, porque ele falou, eu fui no Japão porque lá eu tinha como trabalhar, entendeu? Ganhar minha vida e aprender jiu-jitsu. E se eu fosse pro Brasil, ia ser difícil eu poder aprender jiu-jitsu e ainda arrumar um emprego. É que negócio, já tá tão difícil pra quem tá aqui. Caramba, mas com essa declaração já dá pra perceber que o fundo do Brasil tá queimado mesmo lá fora. Não de uma maneira generalizada, né? Essa questão de emprego, o pessoal tem consciência de que ia ser difícil viver aqui, ganhar o sustento trabalhando e ainda aprender o jiu-jitsu. Então, mas pelo outro aspecto, não, eles amam o Brasil, têm vontade de vir pra cá. Ter aula, visitar e tudo, isso aí não tem problema nenhum. E depois da Espanha, para onde você foi? Depois da Espanha, eu acabei indo para a Suécia, e na Suécia foi muito interessante, porque eu visitei uma ilha, e já tava inverno pesado lá, e nessa ilha eu não dei aula numa academia de jiu-jitsu, e eu fui convidado para dar aula num centro de reabilitação para crianças. Então para mim foi inesperado, E muito gratificante, porque como eu vivia lá, acabei que fiquei junto com os internos. Eu tomava café da manhã, almoço, fazia as atividades junto com eles. Qual era a faixa etária principal? Era um grupo de crianças entre 15 e 21 anos. E é interessante porque tem tudo quanto é tipo de caso lá. Tem o caso da pessoa ter problema com drogas, é uma coisa um pouco mais séria, desde problema comportamental na escola, ou gente que não tem uma estrutura familiar boa e acaba indo para lá. Então a gente está acostumado, esse tipo de instituição no Brasil, a achar que é um clima pesado, uma coisa que é mais algumas vezes uma escola para o crime do que realmente reabilitação. E lá eu pude ver uma coisa que realmente funciona, como as crianças com o tempo acabam tendo esperança de melhorar a vida delas, de realmente se recuperar. Tem atividades como jiu-jitsu, acabaram trazendo um professor estrangeiro para dar aula. Eles têm aula de mergulho, paraquedismo. Até tem uma coisa interessante que... Paraquedismo também. Não, e eles acabam fazendo viagens. No camping que a gente faz aqui no Brasil, o professor de lá, ele trouxe 2 alunos como parte da atividade de recuperação para passar os 10 dias do camping que a gente faz em Búzios.
Então, foi inclusive aí que a gente teve a oportunidade de conhecer esse grupo. E eles também vão mergulhar no Egito, eles fazem um curso lá na cidade deles e vão mergulhar em outros países. É parte do ensino, do sistema que eles têm para recuperação. E foi até, tem até uma história interessante, que eles têm uma atividade física lá, que eles botam uma roupa de borracha, mas vão mergulhar na água gelada, em pleno inverno. Então aquele negócio que eles já mergulham com pedra de gelo empurrando para um lado, nossa, saindo para o outro. Uma coisa louca assim, eles me convidaram. Me convidaram achando que eu ia amarelar. Só que eu estava ali naquele clima, eu falei, ah, não pode ser tão ruim assim, né? Então tudo bem, topei. Cheguei lá, eu já fiz a minha estratégia, né? Vou entrar devagarzinho na água, molhar o pulso, que nem a gente faz aqui na praia, né? Cheguei lá, era para pular de cima de um pier e tinha que nadar dando a volta no pier até chegar do outro lado. E eu já tenho medo de altura, né? Então aquela escuridão, porque foi à noite, eu tinha que pular, mal sabia a altura que tinha que ir, separava em duplas, botei aquela roupa. E tem até um vídeo isso, também vou te mostrar, que quando a gente pula, começa a gritar, aquele frio entrando na roupa de borracha, nossa, uma coisa desesperadora assim. Mas também, depois que caí na água, saí batendo perna já fui que nem uma lancha pro outro lado. Você que achou que não podia ser tão ruim, foi péssimo, né? Foi péssimo, mas valeu a pena, porque também depois a sensação... E o que eu mais gostei não foi nem isso, porque a experiência, sem dúvida, foi excelente. Mas eu conquistei a confiança daquele grupo, porque eles falaram, pô, o cara vem aqui, realmente está fazendo o que a gente faz, está vestindo a camisa mesmo do esquema, né, da recuperação. Então foi demais. Tem até uma foto aqui, ó. Pois é, e também essa história é uma experiência completamente nova para você. Olha essa foto, pois tá ótimo. Logo depois que eu saí, né, dava com a roupa de borracha, eu parecia que tava que nem uma estátua ali congelado. E foi bem legal. E essa experiência de ensinar, de poder ensinar suave, no centro de reabilitação para adolescentes, uma coisa rara de acontecer. Eu pelo menos não conheço nenhum outro lutador que tenha tido essa oportunidade, e foi gratificante. Eu saí de lá com eles fazendo planos de voltar, querendo convidar. Então, quem sabe a gente não está abrindo algumas portas aí, e até quem sabe alguém aqui no Brasil não percebe isso também, né? Que eles em nenhum momento pensaram no lado da violência, pensaram no lado da disciplina, do autoconhecimento, da coordenação motora, entendeu? Que é o que é mais válido dentro do esporte. Maravilhoso, mesmo, né? Muito legal. E olha essa foto aqui, ó, eu na neve lá de Esquimurra. Não, depois do mergulho você já estava em casa, né? Aí foi moleza, eu prometi que nunca mais eu vou reclamar da praia aqui de Ipanema, que a água tá fria. Porque às vezes tá aquele verão, a gente, não, a água tá gelada, não vou entrar hoje. Não tem mais isso, né? Agora eu não sei. Você já se curou. É. Tá certo, Felipe. Muito legal esse bate-papo com você, saber da sua história e das suas viagens. E para encerrar, queria que você deixasse um recado para os assinantes do Premier Combate que estão ligados na gente. O recado que eu posso deixar, primeiro agradecer essa oportunidade e falar pro pessoal aí que gosta da luta, mas está só assistindo, procura uma academia, procura se informar qual o professor que está dando aula. Tenha certeza que é um bom professor e entra, porque o jiu-jitsu vicia, isso é uma coisa boa, porque é esporte, é saudável, então depois que você começar, eu tenho certeza que você vai continuar aí e vai trilhar até a faixa preta, se você quiser. E além dos seminários, você também continua nas competições? É, sem dúvida, uma coisa que eu tenho muito prazer é em competir, pretendo estar competindo aí enquanto eu me sentir jovem, não tiver nenhuma contusão séria o suficiente para me deixar de fora. E, sem dúvida, correr atrás aí do terceiro título mundial e ajudar a equipe também a conquistar muitos títulos. Tá certo. Esse aí foi o nosso bate-papo com faixa preta da equipe Brasa Felipe Costa. Espero que vocês tenham curtido e até a próxima. Estamos de volta e agora trazendo...